Oi pessoal, tudo bem? Hoje teremos um dia muito agitado, eu vou levar vocês comigo. Eu amo, que eu tenho tô com muita vontade de comer aqui abobrinha com ovo. É muito gostoso. O que a mamãe acabou de fazer? Vomitar. Eu paro de vomitar, gente. Eita, que nojo. A Ana quis colocar a roupa de chefe dela, ó. Aí falei, vou começar a gravar pro pessoal acompanhar. Quando você tiver com uma faca na mão, você tem que olhar o que você tá fazendo. Porque se você cortar o seu dedinho, vai arder, vai doer. E tem gente que corta o dedo pra fora. É tão forte que é. Então quando você tiver com a faca na mão, olha o que você está fazendo. Cuidado, meu amor. Mamãe, corta a abobrinha aqui mais macia, ó. Mamãe, deixa eu te mostrar. Olha isso aqui, olha a facilidade que é, ó. Você vai fazer em rodelas, assim, ó. Pera aí. Bem fácil. Faz. Não está bem, bate. Ela ia filhar com comida. Não se faz esse tipo de coisa, meu amor. Let's go together. Ainda bem que eu não me sujei. Papai não é mais macia. Deixa eu fazer, a gente vai conseguir fazer. A gente vai conseguir fazer essa comida, mamãe. Ai, gente, eu sei que muita gente vai torcer o nariz pra abobrinha com ovo, mas meu, pensa num treco bom. Porque minha comida de infância, assim, nossa, é muito gostoso, sério. É, tá bom. A gente cortou as abobrinhas, aí minha ajudante. Eu tô fazendo a minha. Tô vendo. Aí eu refoguei com cebola, né? Depois eu coloquei um pouquinho de água e a gente jogou 4 ovos. Como ela que quebrou os ovos, eles estouraram, não tem problema. Mas o legalzinho é deixar assim inteirinho. E aí tampa e manda ver, cara. Que delícia. Coloquei sal, salsinha. Beleza. Tudo pronto. Fiz uma massa bem fresquinha. Olha que delícia. Deixa eu ver a massa. Ó. Que massa linda. E a nossa abobrinha com ovo. Deliciosa. Já estamos tomadas banho. Tô com tanto calor que eu lavei o cabelo e amarrei. Estamos prontas, agora vamos passear. Vestidinho bonitinho, larguinho, belotes. Quem? Pegou um papel, canetinhas. Quem se trocou sozinha? Eu. Ela tava no banho, eu tirei ela e ela foi escovar os dentes. Aí eu fui no meu quarto, terminar de me arrumar. Quando eu volto, ela está pronta. Com o vestido, com o sapato, tiara, tudo. E desenhando. Tá beleza, né? Vamos nessa. Ó, aqui, gente, que contra a luz fica muito escuro, né? Estou assim, ó, que beleza, ó. Ó, pra quem conhece aqui é o Mercadão de São Paulo, o Mercado Municipal. Lá dentro é lindo demais, o teto todo de vitral. Ali, ó, Catedral da Sé. Tá vendo aqui? Ai, aqui, ó, esse verdinho aqui, ó, Catedral da Sé. Bem aqui atrás do Mercadão é 25 de março. Olha ali, ó, aquele prédio ali, ó. Era chamado Prédio Banespa, agora é o Farol Santander. Tá vendo que é bem a pontinha? Aqui, ó, este. Muito São Paulo essa imagem pra vocês que não são de São Paulo. Nossa, filha, olha cada roupinha. Vestido de Natal, é vestido de Natal que a tia vai ver pra você. Essa parte de meninos, que linda. Olha essa camisa listrada de rosa. E a Bela fazendo a festa, né, Bela? Resolvi trazer a Bela na Livraria Cultura, que é na Paulista. Oi? Eu quero me perder. Tô aqui. O que você tá achando da livraria? Mãe. Incrível, né? Au, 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 para ler e brincar.
Era uma vez uma garota chamada Cinderela, que morava com a madrasta, que tinha duas filhas. Cinderela trabalhava feito louca, mas por mais que fizesse, a madrasta horrorosa nunca estava satisfeita. Era uma madrasta. Mas por que? Eu nunca gostava da Cinderela. E aí deu vestido pra ela. E fala... Olha o ET, vamos continuar. Esse passeio tá bom, né? A gente deve estar uma hora aqui, gente, nessa loja. Né, Bela? É. Ver as minhas escolhas. Jesus, que lugar grande, hein, Bela? Nossa senhora. Mami, me espera. Olha essa escada que linda. Cheguei em casa, tô muito enjoada. Enjoada mesmo. Eu senti muita cólica lá. Aí eu falei com a minha médica, falei, meu, tô com muita cólica. O que que tá acontecendo? Ela falou assim, você tá quietinha, né? E eu falei assim, tô, mas hoje eu dei uma passeadinha com a Bela, fui comprar as roupas de Natal. Ela falou, Tarine, pelo amor de Deus, você tá com descolamento de placenta. Você tem ideia? Você não pode sair, você não pode dirigir. Aí eu falei, ai, meu Deus do céu, é verdade, né? Porque eu não quero deixar a Bela de lado por causa do bebê. Só que eu também tenho que ter responsabilidade, sabe? Então, vai ser uma fase que vai todo mundo sofrer um pouco. E aí a Bela dormiu no carro. E o que que eu faria? Eu pegaria ela no colo e levaria pra casa. Só que eu não posso pegar no colo. Então, eu fico com dó, vou ter que acordar. Acordar ela e vou ter que subir. Tô passando mal, tô com muita cólica. Lá foi o que eu posso tomar Buscopan. Mas o Buscopan vai fazer passar a dor, né? E tem causa essa cólica, então eu tô preocupada. Tô com vontade de chorar. Eu vou ficar mais quietinha em casa. Não vou ficar saindo, não. Vou respeitar pra poder proteger esse bebezinho, né? Tá aqui usando o livro novo, né, filha? Sim. É engraçado que ela é canhota, então ela escreve. Aí se ela vai escrever a próxima letra, a mão dela apaga o que ela escreveu. Eu. Ô, canhota. Eu quero ficar com a mão assim. Esse livro é muito chato, eu não daria ficar com a mão assim. Não é que o livro é chato, é que a sua forma de escrever é diferente. Que bonitinha. E aí dessa palavra, quais letras tem no seu nome? Sim, e isso... Vamos ver o próximo. Mostra, pessoal, como é que apaga. Ai, fiz errado, quero apagar. Só o outro lado da caneta. Olha que legal, gente. Sim. Aí, ó, tipo um tapetinho, né? Tipo de tacaninho. Vou mostrar agora as comprinhas de Natal lá da Rose Blé. Olha isso, gente. Então, primeiro, olha o jeito que veio o vestido de Dona Bela, né? É o quarto Natal da Bela e é o terceiro que ela usa esta marca. Nossa, que eu amo. Vou ver se a Vanessa coloca aqui as imagens dos outros Natais que ela tá com a roupinha daqui. E ó, escolhi esse daqui. Eu queria um vermelho, eu gosto de Natal de vermelho, só que não tinha. Tinha o prata e um azul. Aí eu achei esse prata bem lindo. E ela vai usar com aquela coroa ali, ó, que ela tá... Nossa, vocês viram o raio, credo. Aquela coroa vermelha ali, ó. Aí ela vai usar temporal aqui. Temporal. Vou ficar filmando tipo um minuto, vocês veem um milhão de raios. É, e é isso. Ai, do Bernardo eu peguei roupa de linho, que eu acho muito chique, muito elegante. Peguei essa calça azul, que aí eles ficam combinandinho, né? Ficou um tom sobre tom, tá vendo que legal? Foram as roupas deles de Natal. O meu tá aqui, ó. Tem um monte de roupa dessa marca que chama Agora Sou Mãe. Ó. E essa aqui eu peguei pro Natal. Ele é curtinho, eles são roupas de grávida. Ah, depois eu mostro um monte de roupa. Gente, mas isso tá um temporal. Meu Deus. Olha isso. Jesus amado. Deixa eu fechar isso. Pelo amor de Deus, que medo. Eu fico pensando nas pessoas que estão na rua. Meu Deus do céu. Eu tô assustada, eu vou dando raio. Espero que vocês estejam gostando do nosso vlogmas, dos nossos vídeos de dezembro. Obrigada quem tá acompanhando. Quem não tá conseguindo acompanhar na mesma hora, depois tenta tirar um tempinho e ver os vídeos que não viu. Todos os vídeos são legais, eu garanto. Ah, e é isso. Eu não acompanho agora uma fase linda, plena da minha vida. Eu tenho passado muito mal, mas eu tô muito emocionada, assim, não dá pra acreditar que eu tenho filho só meu. É, tipo, real, assim, né? Filho, só sei que você tem que doar um pouco do filho. É, eu tenho muito filho, tem que doar um pouco. Vou começar pela filha do meio. Mas eu não. Você é a filha do meio agora. Você foi rebaixada a irmã do meio. Tchau, pessoal.